Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos dar continuidade às nossas atividades? E a atividade de hoje vai ser a atividade da página 23. Quem está falando com a gente hoje é o Léo. A vida no sítio é realmente muito tranquila. Enquanto nós secávamos ao sol após o banho no lago, o seu Lobato nos contou a história do girassol e da borboleta. Nessa história, havia uma quadrinha. Quer ouvi-la também? Então, sente-se com seus amigos e preste muita atenção. Vamos sentar, porque agora eu vou contar a história do girassol e a borboleta. A história se chama O Girassol e a Borboleta. Era uma vez um girassol que vivia no meio de um lindo jardim. Ele passava seus dias seguindo o sol do lado direito, do lado esquerdo. Ele girava de acordo com o sol. Suas pétalas eram tão amarelas que enchiam o jardim de alegria. Um dia apareceu uma borboleta que voava entre uma flor e outra. Gostava de conversar com as plantas e os passarinhos. Mas, como era uma borboleta muito novinha, nunca havia visto uma flor tão grande quanto o girassol. Encantou-se por ele. A borboleta voou bem alto até alcançar aquela flor imensa e disse: "Meu Eu sou o girassol", disse a planta sorrindo e sentiu-se orgulhosa de quem era. "eu sou assim porque vivo para seguir o sol. Gira, gira, girassol, com graça e alegria, em torno do grande sol, e vive em paz e harmonia." Então a borboleta, tão feliz em conhecer o girassol, começou a voar dançando em volta da flor, enquanto suas asas parecia brilhar ainda mais debaixo daquele sol. As flores que viviam naquele jardim gostaram tanto de ver a amizade da borboleta e do girassol que começaram a abrir mais flores e todas elas ficaram amigas por conta de um girassol amarelo e uma borboleta dançarina. Gostaram da história? Então, essa é a história do girassol e a borboleta. O girassol, gente, que cor que é o girassol? O girassol, ele tem a cor amarela, né? Amarela. Mas nós podemos encontrar com a cor amarela. Olha só. Esse giz de cera é amarelo. O macarrão é amarelo. O Minion é amarelo. O peixinho dourado. Que cor que é o peixinho dourado? Amarelo. Vocês, gente, depois que vocês fazerem a atividade, vocês vão procurar aí na casa de vocês o que vocês podem encontrar que tem a cor amarela. Combinado? Então, olha só. Para fazer a atividade, ó. O seu professor contou a história inteira. Você gostou? Vocês gostaram da história? Agora, gire o seu corpinho assim como o girassol faz quando vê o sol. Então, vocês vão girar o corpinho, ó,
igual o girassol quando procura o sol. Que tal fazer de conta que você é uma borboleta? Então, brincar de voar, abrindo seus bracinhos e indo para lá e para cá. Vocês vão pegar, abrir os bracinhos e sair voando de lá para cá, como se fossem uma borboleta. Depois, colhe o material que o seu professor lhe deu sobre o caminho que a borboleta deve fazer até chegar ao girassol. Aqui nesse caminho, gente, vocês vão colar a semente de girassol, tá? A semente de girassol que eu enviei para vocês. Então, a mamãe vai pôr a cola e vocês vão colocar a semente no caminho que a borboleta vai fazer até chegar o girassol. Essa foi a atividade de hoje. Um grande beijo. Fiquem com Deus e uma boa semana. E até amanhã. Tchau.